Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, é novo por aqui, se inscreva, compartilhe esse vídeo, deixe seu like, que tem gente que se inscreve e sai. Mas o importante para o YouTube, gente, é você assistir o vídeo, você deixar o like e se inscrever também. E hoje, pessoal, eu vou fazer para minha sobremesa do domingo amanhã. Tô com a vontade muito grande de comer um brigadeirão, gente. Mas um brigadeirão diferente. Um brigadeirão que não vai ao forno. Um brigadeirão que não leva ovos. É diferente dos que a gente tá acostumado a ver, né? Eu até já tenho essa receita aí no canal, mas já faz tempo. E eu resolvi gravar novamente. Tem gente que não viu. E eu resolvi gravar para quem não viu ver, tá bom? É uma delícia, gente. Eu amo. Eu amo brigadeiro de qualquer jeito, né? Aí para sobremesa do domingo, eu vou fazer esse brigadeirão agora, né? Vou começar esse vídeo hoje e vou terminar amanhã. Aí amanhã eu finalizo ele para vocês, mostrando o resultado final. Bom, meus amores, esse brigadeiro, ele é bem prático de fazer. Eu vou usar, gente, fazer esse brigadeiro, uma caixa de leite condensado, já tá aqui, uma xícara bem cheia de chocolate em pó. Vocês vão usar o que vocês quiserem usar. Pode usar aquele que é 50% cacau, 100% cacau, mas aqui é o Nescau mesmo, viu? Vou usar a mesma medida do leite condensado da caixinha, eu vou usar de leite. Uma colher de margarina. Aqui eu tenho granulado para colocar por cima. E vamos colocar para esse brigadeiro ficar bem bonitinho, bem formadozinho. Para a gente desenformar ele ficar naquele formatozinho lindo. Para isso a gente vai precisar de gelatina. Gelatina sem sabor. Eu vou dissolver ela em 5 colheres de água fria e vou levar ao micro-ondas por 15 segundos. Então, nós vamos iniciar, pessoal, colocando tudo no liquidificador. O Nescau, a margarina, o leite condensado, o leite integral. E agora eu vou colocar, gente, uma caixinha de creme de leite, que eu esqueci de mostrar pra vocês. Eu ia deixar ela na geladeira, gente, pra ela ficar... Vai ficar mais fácil de sair, né? Mas eu acabei esquecendo, gente. Quando você coloca o creme de leite na geladeira, o leite condensado, quando você vai usar ele, deixa eu pegar aqui a tesoura, quando você vai usar ele, fica mais fácil de sair, viu? Ele sai todinho da caixa. Ele sai todinho da caixa, gente. Não fica nada na caixa. Ele fica geladinho. Mas aqui eu vou usar somente meia caixa de leite, de creme de leite. Só vai meia caixa. Olha aqui, usei meia caixa. E agora eu vou bater tudo isso aqui antes de colocar a gelatina. A gelatina, ela entra por último. Vou bater isso aqui por uns 5 minutos. Então, pessoal, aqui eu coloquei 5 colheres de água. Água em temperatura ambiente mesmo. Dissolvi aqui bastante a nossa gelatina. E agora eu vou colocar ela no micro-ondas. Cada gelatina tem um jeito de preparar, né, gente? Vocês vão de acordo com o fabricante aí. Essa aqui pedia pra misturar em 5 colheres de água, levar ao fogo ou ao micro-ondas. Mas como esse meu medidor, ele vai ao micro-ondas, eu vou colocar no micro-ondas, que é mais prático. Eu já coloquei no micro-ondas, gente. Olha aqui, ó. Deixa eu levantar aqui um pouquinho. Coloquei aqui, já marquei 15 segundos e vou ligar, ó. Deixar aí por 15 segundos e eu volto com vocês. A
Agora eu vou despejar aqui, gente, a gelatina já hidratada, ó. E vou dar aqui só mais uma batidinha. Então, gente, já tá aqui batidinho. E vou fazer pouco, gente, porque vocês sabem, né? Se fizer muito, eu quero comer muito, né? Como eu quero comer menos, eu não consigo, gente. De maneira alguma, eu não consigo fazer dieta. Mas eu vou fazer pouco assim pra me comer pouco. Vocês podem colocar, gente, essa mistura numa forma de silicone, numa forma de plástico. Mas eu vou colocar nessa aqui, gente, porque acho que vai ficar bem bonitinho. Essa forma, ela é. Tem uns formatozinhos. Ela é nova, gente. Eu vou usar ela agora com vocês. Da já vez que eu fiz, eu coloquei numa forma de plástico. Tá? Aí eu vou untar, que eu vou passar aqui um pouquinho de manteiga, margarina. Só pra ele não grudar, facilitar na hora de desenformar. Agora eu vou colocar na forma, gente. Já untei, vou colocar. Pense numa sobremesa, gente. Gostosa é esse brigadeirão. Eu amo. Olha aqui, gente. Ele já tá bem. É bem cremoso, gente. É muito gostoso. Agora eu vou colocar aqui, gente. Eu vou envolver nesse papel alumínio. Então, pessoal, olha aqui. Agora eu vou, ó, levar essa delícia. Vou levar isso aqui pra geladeira, gente. E eu vou deixar por umas 12 horas. Aí, quando eu for desenformar ele amanhã, eu mostro a vocês. Cubro com papel alumínio, viu, gente? Pra poder levar à geladeira. Beijos e até daqui a pouco, né? Pra vocês é daqui a pouco, pra mim é amanhã. Beijos. Então, meus amores, voltei pra mostrar pra vocês como é que ficou o nosso brigadeirão. Mostrar o resultado final. Eu falei pra vocês que ia deixar assim mais de 12, ia deixar 12 horas, mas ficou bem mais de 12 horas. Aí eu coloquei ontem à noite, cedo da noite, e vou retirar agora pela manhã. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Como é que ficou. Tá aqui, ó. Olha aqui, gente. Firmezinho. Aí eu vou desenformar pra vocês verem. A gente pensa que vai, que não vai desenformar, mas ele desenforma, tá bom? Vou mostrar a vocês. Vocês, né? Vou tentar desenformar ele aqui, gente. Deixa eu dar uma paradinha aqui, tá? Vamos ver aqui, gente, se ele soltou. Olha, gente, que coisa linda. Nosso pudim, ó, nosso brigadeiro saiu. Fica com a cor bem linda, né, gente? Ó, tá vendo? Agora, pra ficar mais gostoso, eu vou colocar granulado. Quem não fez ainda, faça, gente, porque isso é tudo de bom, viu? Ó, aqui, ó. Bastante granulado por cima. Delícia. Usem a gelatina, viu, gente? Tem que usar, tem que fazer com a gelatina. Pra ele ficar assim, nessa forminha, vocês têm que fazer com a gelatina sem sabor. Pra ele ficar nesse formatozinho aqui, gente. Então, é isso aí. Então, pessoal, acabei de almoçar uma receitinha que eu gravei pra vocês. Vocês vão ver aí. E tô aqui, gente, ó. Na sobremesa, gente. Tá gostoso demais, gente, isso. Ó. É uma delícia, gente. Imagine, leva leite condensado. Leite, creme de leite. Imagine só não ser bom, né? É muito gostoso, gente. Se vocês gostaram, deixem seu like, compartilhe com seus amigos, aperte o sininho aí para receber as notificações. Vou ficar aqui com essa delícia, gente, desse brigadeirão. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.